O Felipe traz uma abordagem interessantíssima, porque a gente vinha falando aqui né, de inteligência artificial e como ela está suprimindo o trabalho de muitas pessoas nas diversas áreas aí. E um ponto interessante que se falava uns anos atrás, cara, cartório vai deixar de existir tipo por causa de blockchain e tal. Esses caras têm blockchain para fazer o cartório hoje, eles fazem. E o grande diferencial é que eles. Bom, tem que assistir. Tem que, tem, que é assistir, tem que assistir, é muito bom. Tem que assistir É muito bom. Mudou meu conceito sobre os cartórios. É, e mudou como porque eles tem muita tem... tecnologia embarcada que ele, pelo que ele explicou, coisas que ele estão tá visualizando Sim. já há um tempo. É bacana, Sim. assista. E há um recado pro nosso amigo Ricardo aí o Pudo que é um dos que ainda acredita que não tem, que cartório vai morrer. Esquece, brother, não vai morrer não. E não é por causa de burocracia. É por causa da inteligência que os caras estão utilizando ali. É de tirar o chapéu. É, um abraço, Felipe, que deve estar tá ouvindo a gente hoje ao vivo. Semana que vem o seu episódio vai estar tá aqui, nós vamos estar tá juntos. Lembrando que semana que vem o episódio já é gravado, não é ao vivo, que nem hoje. É, mas, cara, show! A gente vai jogar uns spoilers aí durante a semana. Né? E dos episódios, ainda a gente tem os cortes, né, Vicente? Sempre tem os cortes ali, que tem uma galera que não sim, tem sim. saco para ficar ouvindo a gente, então tem os cortes. Eu, Eu não sei. Tá.